Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Salve Maria. Cerimônia transmitida pela Rádio da Diária do Rio de Janeiro, celebração da paróquia do celular no Facebook e também pelo canal do YouTube Gin Sol. Essa missa é oferecida pela venerável Ordem Terceira de Nossa Senhora do Carmo de Ouro Preto. Será presidida pelo Reverendíssimo Senhor Padre Rogério Augusto de Oliveira, digno vigário, paroquial do Brasil, do Pilar, do Ouro Preto, Minas Gerais, Brasil. Intenções da Santa Missa. Aniversariantes: Silvânia Maria Mendes Pereira, Solange Rodrigues Martins, Nelio Rodrigues Valadares, 87 anos, Nicolas Borges, 61 anos, Marlene Vieira, Enzo Alexandre Rodrigues, Magda Rosa Fernandes, Luciano Câmara, Marcela Floriano, Irisneia Vitor, Ana Elisa Santana Xavier, Maria Lourdes da Silva Alfenas, Rosimédia de Paula Alves, Wagner Antônio dos Santos, Irmão Silva, Sérgio Raimundo Alves, Valdir Costa e Silva. Ação de graças pelos 6 anos de vida sacerdotal do padre José Henrique Coelho e padre Reginaldo Coelho da Costa. Falecido no 7º dia, Paulo Ferreira Santos, Omar Xisto Rosa, Clara de Souza Damiano, Maria de Glória Cosciano Gomes, Albertina da Silva, Geraldo Claudinho dos Santos, Antônio Rodrigues Pereira, Sudário Bárbara de Oliveira, Marco Antônio Moraes Silva, Valdenice Assunção Cassiano, falecidos no 30º dia, José Correia, César Gomes, Antônio Pereira Amaro, Afrânio de Moraes Fernandes, falecidos de 1 ano, Efigênio Luiz, João Roberto Fernandes, Maria Sabrina Martins de Castro, Antônio Luiz Correia. Outras intenções: Joaquim Coelho da Paixão. Também acolhemos as intenções de todos que participam dessa Santa Missa e as que estão no sexto de intenções. Irmãos e irmãs, sejam bem-vindos. Hoje, dia do Senhor, nós, seus discípulos e discípulas, nos reunimos ao redor do Santo Altar para bendizer ao Pai, por Jesus, na força do Espírito Santo. Somos convidados a descobrir que o caminho da vida verdadeira não passa pelos triunfos e êxitos humanos, mas passa pelo amor e pelo dom da vida, até a morte, se necessário. Jesus vai percorrer esse caminho, e quem quiser ser seu discípulo tem que aceitar e percorrer um caminho semelhante. Rezemos por todos os catequistas de nossas comunidades, que não tenham medo nem receio de anunciar que o Cristo glorioso, que passou pela morte de cruz, é quem nos dá a verdadeira felicidade. Em comunhão com toda a Igreja, e na alegria de estarmos na casa do Pai, cantemos. Thank you.
Bom dia a todos. Bom dia. Bom dia, assistente, aqueles que nos acompanham pelas ondas da rádio. Desculpem aí a meia hora de atraso, né? Tivemos um problema técnico aqui. Graças a Deus, já resolvido. Irmãos e irmãs, iniciemos este nosso encontro com o Senhor pela palavra, pela Eucaristia, pela nossa presença aqui mínima, mas representando uma comunidade maior. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Ato penitencial, veremos na liturgia da palavra desse 22º domingo comum os quesitos fundamentais, fundantes para o seguimento de Jesus. São três: esvaziar de nós mesmos. O segundo quesito, carregar a cruz. Mateus fala a cruz, Lucas já fala a cruz de cada dia. O terceiro é o seguimento. Quantas vezes não damos conta de cumprir bem, da melhor maneira possível, esses quesitos fundantes para o seguimento autêntico a Jesus e o serviço autêntico a Ele. Pensamos o perdão das nossas faltas, faltas cometidas nesse seguimento. Cantemos um problema: perdão e misericórdia da parte do Senhor. Glória, glória, Deus, nas alturas, glória, glória, Deus.
Eu estou rezando também o sétimo dia de Maria da Glória, Luciano Gomes, Pedro Rodrigues da Silva. Que tensão também muito especial, nosso grande amigo, o senhor Sebastião José, irmão, recuperação de sua saúde, viu, gente? Muito bom. Deus fortaleça em busca da saúde, não? Deus, universo, fonte de todo o bem, derramai em nossos corações e nossas vidas o vosso amor e estreitai os laços que nos unem convosco, para alimentar em nós o que é bom e guardar com solicitude o que nos destes. É o que rezamos e pedimos na fé, por Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Vamos acompanhar atentamente a liturgia da palavra. Falar em nome de Deus e ser discípulo de Jesus. Bela missão, mas que nos traz dificuldades. Ouçamos a palavra que nos alegra para atendermos os planos do Senhor e que nos fortalece, dando sentido à nossa vida. Tiveste mais poder, tornei-me alvo de ilusão o dia inteiro, todos zombam de mim. Todas as vezes que falo, levanto a voz, clamando contra a maldade e invocando as calamidades. A palavra do Senhor tornou-se para mim fonte de vergonha e de chacota o dia inteiro. Disse comigo: não quero mais lembrar-me disso, nem falar mais do teu nome. Senti então dentro de mim um fogo ardente a penetrar no corpo todo, desvanecer-se em forças para suportar. Palavra do Senhor. Minha alma.
leitura da Carta de São Paulo aos Romanos. Pela misericórdia de Deus, eu vos exorto, irmãos, a vos oferecer esse sacrifício vivo, santo e agradável a Deus. Este é o vosso culto espiritual. Não vos conformeis com o mundo, mas transformai-vos, renovando vossa maneira de pensar e de julgar, para que possais distinguir o que é da vontade de Deus, isso é, o que é bom, o que lhe agrada, o que é perfeito. Palavra da salvação. Se nós fizermos as mesmas coisas que o mundo secular
circular, faz e apronta, em que nós estaremos sendo diferentes? E Jesus não prometeu a ninguém facilidades. Jesus não prometeu a ninguém, viu? Que seria, não disse que seria fácil demais. Ele não prometeu só facilidades, pelo contrário. Eu quero começar no Evangelho, depois vou para a primeira leitura e fechar na segunda leitura. Então eu quero começar pelo Evangelho. Jesus chama os seus e começa a mostrar para eles que ele iria a Jerusalém, iriam subir a Jerusalém. Ir a Jerusalém aqui, meu gente, no Evangelho, é dizer assim: é lá que eu vou mostrar a que vim, é lá que vocês vão passar pela experiência do que vai acontecer comigo e que vai acontecer também com vocês. Então, esse ir a Jerusalém é já vir mostrar, já vislumbrar aquilo que iria acontecer com o mestre. E ele não escondeu, não, ele disse abertamente, como nós vemos aqui: olha, ao chegar em Jerusalém, eu vou sofrer muito, mas muito. Vai acontecer muitas coisas, viu? Vocês não se assustem, vocês não se amedrontem, tá? É para que vocês tenham claro o que significa me seguir. Ele colocou aqui pelo menos três classes, né? Que iriam ser as causas dos seus sofrimentos: os anciãos, ó, os idosos, hein, gente, os anciãos, os sumos sacerdotes, outra classe, e os mestres da lei. Três classes foram aqui pontuadas, viu? Que devia ser morto. Eu vou sofrer tanto sofrimento, vai me levar à morte, mas eu não vou para a morte, vou vencê-la, não? Vou ressuscitar no terceiro dia. Então, ele coloca esse segmento. Primeira condição, sine qua non, renunciar a nós mesmos. Como isso é difícil, gente. Como isso é complicado. Não é renunciar às coisas supérfluas, não. Renunciar ao supérfluo é fácil. É renunciar aquilo que é essencial. Em que consiste essa renúncia? Esvaziar-se de nós mesmos. E não é fácil a gente se esvaziar da gente. Nós todos, né, pela pecabilidade, somos cheios de nós mesmos. Somos arrogantes, somos prepotentes, confiamos em nós mesmos, queremos status, queremos poder, queremos visibilidade. Quantas vezes, pelo nosso pecado, às vezes até puxa o tapete do outro, dos outros, né? Para a gente subir, para a gente estar bem. Seguir Jesus sem querer ser carreirista, né? Atrás de glória, de poder, de carreira, atrás de bem-estar. Pelo contrário, quando nós nos esvaziamos de nós mesmos, nós aceitamos os sofrimentos. Não que a gente goste de sofrer, ninguém gosta de sofrer, quem gosta de sofrer? Nós não somos masoquistas, né? Mas o sofrimento faz parte do seguimento de Jesus. O sofrimento faz parte da vida. Quem não sofre, gente? Eu costumo dizer que quem não sofre é quem já morreu ou quem ainda não nasceu. Do contrário, todos nós temos a nossa cota de sofrimento, não? Sofrimento é inerente à condição humana, ao ser humano, né? A essa vida mortal, né? Terrena. Então, precisamos esvaziar de nós, gente. E sair dentro da consciência que nós estamos é para servir. Seguir Jesus e se colocar para servir. E servir na humildade, na simplicidade, de maneira abnegada. Não é querendo visibilidade, não, pelo contrário. Servir no escondimento. No escondimento. Quantas vezes nós temos a tentação de fazer algo, né, na igreja, ou sei lá, Deus, mas nós queremos colocar o nosso nome, né? Ah, fala que
em negrito e destacado, viu? Foi um padre Rogério Augusto de Oliveira, muito digno, ligado à paroquial da suntuosa, belíssima Basílica de Pilar Preto, que fez essa obra. Não, gente, não precisa colocar no não. Nós fazemos é para Deus, nós não fazemos para as outras pessoas, não, gente. Precisamos ter essa consciência clara e nítida. Nós fazemos para Deus, para o engrandecimento do reino de Deus. Não é para agradecer a pessoa da gente, o nome da gente, não é para a gente ganhar medalha, não é para a gente ganhar nome na placa, não é para isso, não. Não, pelo amor de Deus. Primeira coisa é o esvaziamento de nós. Nós somos muito cheios de nós, viu? Cheios de nós. Segundo, se o primeiro é o esvaziamento, o segundo vem carregar a cruz, meu Deus do céu. Hã? A cruz, gente. Cada um pensa aí na cruz que carrega, ou nas cruzes que tem carregado, né? A cruz corta o ombro da gente, não corta? Alguns colocam os travesseirinhos assim de baixo, né? Para não cortar o ombro, mas acaba cortando, né? Nos ombros da gente, chega às vezes a sangrar nos ombros do coração. Lucas vai dizer assim: carregar a cruz de cada dia. Ele diz a cada dia. Mateus não, Mateus se perguntou: carregar a cruz. A cruz, gente, tem todo sentido. Às vezes nós queremos um Cristo sem cruz, um Cristo adocicado, um Cristo só dos louvores, só da glória, e nós esquecemos que a vida de cheias de obstáculo, de rejeições. Muitas vezes Jesus foi rejeitado, e às vezes nós não queremos, porque quando a gente passa por uma rejeição, ai, eu vou sair da igreja, não vou fazer mais nada, não volto lá mais, o padre não me agradou, o padre não fez do jeito que eu queria, e eu não gostei disso, não gostei daquilo, isso e aquilo, e quando foi esse padre também eu não vou mais também, isso, não sei o que tem, não sei das roupas, não tem essa senhora. Se não tivesse, vocês me desculpem, viu? Se não tiver, vocês me desculpem, vocês me concedam perdão. O padre também precisa de perdão, né? Ele é pessoa, ele não é Deus, né? Nós, padres e bispos, quantas vezes precisamos do perdão de vocês, da compreensão de vocês? E muitas das vezes falta isso, né? Falta compreender o padre, os padres, os bispos, né? Nós achamos, né, às vezes, na cabeça, né? O padre não pode errar, o bispo não pode errar. São pessoas, tem preparo, tem, mas são pessoas, não deixam de ser pessoas, não. A unção tira de nós a pecabilidade, não. Porque se tirasse, não teria mérito, não é verdade? Pois é, muito bom a gente saber disso, né? Quantas vezes, principalmente nesse tempo pelo qual estamos passando, ai, eu acho que eu não saí da igreja. Perfeição.
na nossa mística, né? Alguém te perguntou, seu padre, Rogério, é fácil ser padre? Eu falei, senhor, deixa eu dizer para você, não é fácil nem difícil, é divino. Não é fácil e nem difícil, é divino ser padre, viu? É divino ser padre. Então, se nós vamos carregar a cruz, na nossa vida, as cruzes na nossa vida, né? Saber carregar com delicadeza a cruz, né? Deus não permita tal coisa que isso não aconteça. Pedro, apesar de ter dado
E aí Jesus olha para Pedro e fala: vai para longe, Satanás. Está vendo? Satanás aqui significa, no dia de hoje, alguém que não entendeu o projeto de Jesus. Satanás. Adversário significa adversário. Está vendo? Ele tem que se perguntar, hein? Quem sabe se você é adversário no projeto de Jesus? Adversário. Né? Vai para longe, Satanás. Tu és para mim uma pedra de tropeço. Pedra de tropeço aqui no Evangelho de hoje significa um obstáculo. Você está obstacularizando o projeto. A gente precisa se perguntar: será que eu não tenho sido também um obstáculo? Será que eu não estou dificultando com o meu jeito de pensar? Com o meu jeito de agir na igreja, com o meu jeito de ser católico, será que eu não sou também sendo essa pedra de tropeço? Precisamos nos perguntar. A palavra deve nos incomodar, a palavra de Deus é para nos cutucar, nós todos, viu? Nossa, por isso eu gosto muito de pregar o pronome na primeira pessoa do plural. Nós, pronome. Pessoa precisa desabafar. Quanta gente anda abafada, né? Principalmente.
Então pensa aí, nos abafamentos, né? Nas ansiedades, nas insônias, nas depressões, que tudo isso está amarrado com uma coisa com a outra. O profeta faz um desabafo e falou assim, né? Depois que eu me coloquei no segmento de Deus, depois que eu me coloquei para pregar a palavra de Deus, eu só tenho tomado pancada. É tanta gente que ri de mim, é tanta gente que zomba de mim, é tanta gente que desfaz de mim. Quando eu levanto a voz, né, contra a maldade, e vou, quando eu falo contra as corrupções, quando eu falo, como eu sofro. O profeta está falando isso, gente. Como é difícil ser profeta. Ou vocês acham que ser profeta é fácil? Não é fácil, não. É uma vocação específica, o ser profeta. E nós vamos ser profetas, sabe por quê?
posso conformar. Paulo vai dizer: não vos conformeis com este mundo, mas e para transformar nós precisamos de mudança de mente, né? Tá no olhar, precisamos de conversão. Vamos pedir a Deus hoje o dom da conversão, viu? Conversão pastoral, a conversão pessoal, a conversão eclesial, enquanto igreja, nós precisamos de conversão, porque sem conversão não vai. Nós precisamos dessa conversão, né? Mudar a nossa maneira de pensar, tá vendo? Mudar a mente. Tá, eu estou pensando errado, eu estou pensando equivocado, né? A nossa maneira de julgar as coisas, para que possamos distinguir o que é de Deus, o que é que Deus quer, como é que Deus quer que eu seja, que eu faça. Precisamos de conversão. Que Deus nos ajude. Professemos a fé, crendo em Deus Pai. Os vivos mortos, creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Preces da comunidade, para seguir Jesus tomando a cruz de cada dia, renunciando-nos a nós mesmos, precisamos da força de Deus e do seu Espírito. Peçamos, pois, ao Senhor que venha em nosso socorro, rezando assim, suplicando assim, santifica teu povo, Senhor. Vamos dizer forte: santifica teu povo, Senhor. Santifica teu povo, Senhor. Conduz os catequistas para que, sendo testemunhas do Evangelho, possa educar na fé os adultos, os jovens e as crianças no seguimento de Jesus. Nós os pedimos. Santifica teu povo, Senhor. Fortalecei os que estão sendo iniciados no processo da vida cristã, para que, compreendendo a palavra do Evangelho, testemunhem as maravilhas do seguimento de Cristo. Nós os pedimos. Santifica teu povo, Senhor. Iluminai toda a comunidade científica, que lhe der a tarefa de compreender com profundidade as doenças e comunicar sua gravidade. Dê a eles o conhecimento, a sabedoria e uma voz persuasiva para que vencemos essa pandemia. Nós os pedimos. Santifica teu povo, Senhor. Senhor, encorajai todos os catequistas e todas as pessoas que estão a serviço do vosso reino, para que cada um, segundo o dom que o Senhor concedeu, não desanime diante das dificuldades encontradas na caminhada pastoral, na igreja e na sociedade. Nós os pedimos. Santifica teu povo, Senhor. Deus, na vida que nos chama seguindo, atendei as nossas preces e vos pedimos com amor, por Cristo nosso Senhor. Thank you.
demonstrar